A Convenção do Patriota foi realizada nessa manhã no plenarinho da Assembleia Legislativa do Estado. E no anúncio sobre os nomes, o partido confirmou pré-candidatos aos cargos majoritários e também para senador, deputado federal e estadual. Como aqui no Piauí o partido resolveu lançar a candidatura própria, nossas propostas se baseiam, em primeiro lugar, na despolitização, não é, de três pilares da sociedade que entendemos que são super importantes, que é a educação, saúde e segurança pública. Como é que se dará essa despolitização? É com a não nomeação de políticos de mandato e nem suplentes para serem secretários de saúde, educação e segurança pública. Não é que não haja políticos com competência. Eu sou político. Sim, a maioria dos políticos são competentes. Só que a partir do momento que você está investido de um cargo, principalmente eletivo, você passa a ter uma visão de nicho, ou seja, de grupo político. E o que nós estamos precisando hoje no Piauí é a divisão de Estado. Para Senado, Dom Lote foi convidado pelo partido. Natural do Paraná, é pecuarista e vai focar nessa área. Eu acredito que o Piauí vai se transformar através do agronegócio. Atrás do agronegócio vem a indústria. Atrás da indústria vem o emprego. Atrás do emprego vem a renda. Tendo renda, tem produção. Tendo produção, tem impostos e o Estado pode se desenvolver.